Olá, boa noite. Bem-vindos a mais um evento do nosso Fórum de Educação Executiva do segundo semestre aí de 2021. É a sequência de um conjunto de discussões sobre temas que a gente busca selecionar relevantes para os profissionais, para a sociedade, e muito ligados aos cursos que nós oferecemos, os nossos cursos de MBA. E estamos hoje no segundo evento do nosso fórum. Teremos aí ao longo do mês de agosto mais alguns eventos também, do mesmo quilate desse, que já a gente já vai comentar, e que a gente sempre gosta de falar, né, que além de tratar temas importantes, são eventos gratuitos, né? Então, é importante aproveitar esse momento, essa discussão, para poder refletir sobre o mercado, enfim, sobre sua área de atuação. Essa semana, inclusive, tivemos um ligado a concessões e regulação de infraestrutura, que eu acho que vale a pena depois, se possível, aí resgatar. Hoje, especificamente, tratamos aí de um tema mais voltado aí para a área de saúde. Já apresenta a coordenadora do nosso curso de MBA em gestão de clínicas, hospitais, indústrias, né, da área de saúde, Adriana André, que trouxe aí os nossos convidados para poder ter um debate, de novo, um debate rico, que a gente sempre gosta de acompanhar. Então, eu queria antecipadamente aqui agradecer os nossos convidados, que a Adriana vai apresentar, e chamar a Adriana aí para realmente aí fazer a nossa, começar aí o nosso momento de debate. Muito obrigado, Adriana, e bem-vindos. Boa noite a todos os gestores de clínicas, hospitais, laboratórios, operadoras, indústria farmacêutica, de gases medicinais, de materiais e equipamentos médicos hospitalares, aos nossos alunos que com certeza estarão aqui ligados em todas as discussões. É sempre um imenso prazer estar trazendo para vocês o que há de mais atual na área. E eu gostaria de dizer para vocês que as manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões de seus autores e não necessariamente a posição institucional da Fundação Getúlio Vargas. Nós reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea e, com isso, autorizaram a sua imagem e transmissão, que ficará disponível posteriormente nos canais oficiais da FGV. Convidamos todos vocês que estão nos ouvindo pelo YouTube, pelo LinkedIn ou outras mídias, a participarem ativamente dessa discussão através do Slido. O Slido, ele é um link que encontra-se na descrição do vídeo desse evento no YouTube. Vocês poderão, portanto, através do Slido, fazer perguntas para qualquer um dos nossos convidados. Muito bem, vamos então começar. Eu gostaria primeiro de apresentar para vocês a Tereza. A Tereza é diretora comercial e de marketing corporativo do grupo Cora. O grupo Cora Saúde, ele adquiriu vários hospitais, entre outros, o Hospital Anchieta de Brasília, hospital bastante conhecido, e ela nos dará o prazer de falar um pouquinho sobre o panorama da saúde em Brasília, porque a Tereza também tem um histórico junto ao Bradesco Saúde, portanto, envolvida com as seguradoras e todo esse conhecimento. E depois ela vai nos contar um pouquinho de fusões e aquisições do Grupo Cora e nos deixar absolutamente à vontade para depois podermos, com ela, estar discutindo um pouquinho dessa história do Cora e do Hospital Anchieta em particular. Muito boa noite, Tereza. Obrigadíssimo pela sua participação. Boa noite, obrigada pelo convite, por estar aqui. É muito bom compartilhar, né,
Até porque eu sou uma pessoa que adoro estudar, estou sempre fazendo um curso, outro, então, para mim, é muito interessante participar de um evento que está ligado a estudo, está ligado a tudo isso, né? Eu hoje respondo regionalmente pela área comercial e marketing do Grupo Core. Eu respondo pelo Norte e Centro-Oeste. E existe uma diretoria nacional, que é o Michel Santana, que é a pessoa que fica lá em Vitória. Bom, eu sou médica de formação, mas a maior parte da minha vida eu trabalhei de forma administrativa e não em atendimento. Eu já trabalhei na Golden Cross, um bom tempo, trabalhei para a Cigna Healthcare e trabalhei muitos anos para o Bradesco, inclusive na área de gestão de risco, mas muito na área comercial e de relacionamento com empresas, né? Bom, o mercado atual de saúde suplementar é um mercado muito interessante. Aliás, ele não para de mudar desde que a 9656 foi lançada há muitos anos, né? E desde então ele vem sempre se movendo bastante. Para começar, é um mercado que vive de renda e vive de emprego, mais do que tudo nessa vida. Então, eu não preciso nem dizer que na hora que nós começamos a ter uma crise econômica no país, em 2014 e sequencialmente, o mercado de saúde suplementar sentiu. As operadoras sentiram com perdas de vida, perdas maciças eventualmente, né? E, obviamente, os hospitais, clínicas, por conseguinte, porque perdem-se clientes de toda forma. Na operadora em que eu trabalhei muito tempo, a gente brincava, dizia que a gente tinha uma carteira lava-jato, que à medida que a lava-jato foi atuando no mercado, algumas das nossas carteiras foram diminuindo, porque eram de empresas que estavam ligadas, né? A gente nem precisa dizer quais são, porque todo mundo conhece. Mas a gente tem visto a economia, de alguma forma, recuperar e responder. A gente tem visto a ANS publicando aumento do número de vidas, o que é muito bom. Brasília teve menos alteração no número de vidas, não das operadoras de mercado, mas principalmente porque Brasília vive muito, e muito mesmo, de autogestões. A gente tem um mercado que hoje está quase meio a meio, mas na época que eu cheguei para trabalhar em Brasília, que eu vim do Rio, 2/3 do mercado era autogestão e 1/3 eram operadoras de mercado, né? Então, na autogestão não houve perda de emprego, na autogestão não houve essa alteração tão grande, então se manteve um pouco mais o mercado, né? Agora, uma das grandes mudanças que a gente assistiu há pouco tempo nesse mercado foi exatamente a entrada de capital privado. A possibilidade do capital privado entrar e ser dono de hospitais, e ser dono de clínicas, e ser dono de uma série de coisas. Por que que isso mudou bastante, né? Isso deu a venda dessas ações, aos IPOs que aconteceram, deu a alguns dos personagens desse mercado um dinheiro extra muito importante para que ele andasse e mudasse bastante, né? Então, vamos usar aqui em Brasília alguns exemplos que a gente conhece bem. As clínicas de oftalmologia hoje, elas estão passando por uma fusão importante. A gente vê várias clínicas se aglutinando. O mesmo acontece com oncologia. Então, se quando eu cheguei aqui eu tinha 10, 12 clínicas, hoje eu tenho 3, 4, já tenho uma nacional maior do que todas as outras, e que isso faz uma diferença muito grande, né? E por que que é importante esse movimento? Ele é muito importante porque, eu vou parafrasear uma música, é impossível ser feliz sozinho. Hoje o mercado não permite que a gente seja feliz sozinho. Nos dois extremos, né? Aqui um representante de operadora vai olhar feio para mim. Mas é muito mais difícil a gente negociar como hospital isolado do que como grupo. E eu posso falar isso de cadeira, né? Tem 2 anos que eu era diretora comercial do Grupo Anchieta e, na verdade, era muito mais difícil me posicionar do que agora que eu tenho todo um grupo de hospitais por trás e várias praças para me ajudarem nessa negociação, para dar peso nessa negociação. Por outro lado, agora eu vou sentar na cadeira do doutor Júlio e vou dizer que para a pessoa da operadora lidar com os grupos, os grandes grupos, é bastante difícil também. Porque pode ser que aquele hospitalzinho que a gente está discutindo não seja o mais importante, mas às vezes esses grupos têm, nas grandes capitais, hospitais que são essenciais para serem mantidos pelas operadoras, né? E a gente tem visto também esse mercado mudar com o aparecimento de, agora em Brasília principalmente, de nichos novos, né? A entrada da Prevent Senior traz para a gente um desses nichos.
o paciente idoso, o cliente idoso, é aquele que ninguém queria. Votava-se um aumento enorme na prestação para que ele não pudesse continuar. Quando ele se aposenta, ele não pode continuar no produto empresarial. Mas a Prevent descobriu como cuidar disso de maneira que continue rentável e que seja bom para todo mundo. Estou, né, falando isso porque minha mãe é cliente da Prevent, né? Então o Júlio sabe que eu sou fã de carteirinha desse projeto, que tem muito a ver com uma outra mudança, que é de fazer a gestão da saúde e não da doença, que, enfim, nós estamos aprendendo a trabalhar aqui nesse mercado, né? Mas, junto com isso, apareceram clínicas de valores de desconto, apareceram empresas que fazem financiamento de cirurgias, apareceram consórcios de cirurgia. Quer dizer, tem várias saídas que a gente está assistindo no mercado. Se todas vão sobreviver, se todas serão boas, eu não sei. Mas a gente está vendo mercados mexer bastante, né? Quando eu cheguei aqui, como eu falei para vocês, eu tinha que lidar com um grupo, que era o Grupo Santa Lúcia, que tinha vários hospitais, e eu tinha o grupo AMIL na época, né? Que tinha um hospital próprio, da rede par, e dois hospitais da rede ímpar. Nesse meio tempo, já aumentou um da rede DAS agora, né? E, ao mesmo tempo, a gente viu a entrada primeiro do grupo DOR. A entrada do DOR é um marco nessa cidade. É uma mudança no fluxo e nos processos de todos os lados, de fornecedores e de fontes pagadoras. Ela muda o equilíbrio, ela cria novas necessidades onde antes não havia. E logo depois também teve a entrada do Sírio-Libanês. Eu estou citando os nomes, né, independente de qualquer coisa, porque eu acho importante que a gente coloque, né, esses marcos históricos e todas essas coisas que aconteceram na nossa cidade, e sim, modificaram. Hospitais fizeram reformas, outros hospitais mudaram uma coisa ou outra, criaram uma maneira diferente de tratar o cliente, e isto tudo veio com essa mudança de fora, né? Essa entrada desses novos players que não haviam nessa cidade. Bom, agora eu vou falar um pouquinho sobre a Cora em realidade, né? A Cora é um grupo, hoje, de 12 hospitais, né? Porque depois da compra do Anchieta, que foi em março, eles adquiriram agora a Gastroclínica em Fortaleza. A gente também tem ouvido lá que vai haver alguma outra aquisição que tem o objetivo de chegar em 5 mil leitos. Está em 1.500, 1.600 leitos nesse momento. É o terceiro maior grupo de hospitais do país, né? Na frente, a gente sabe que tem o grupo DOR e o grupo DASA. Não tem nem discussão a respeito disso. E depois da gente vem um grupo daqui de Brasília, que é o Grupo Santa Lúcia, que é o quarto maior grupo de hospitais do país, porque eles também têm em Cuiabá e têm em Anápolis, né? O Grupo Cora tem 7 hospitais e responde mais ou menos por 70% dos leitos no Espírito Santo. Tem 2 hospitais que são 40%, 50% dos leitos de Palmas, que é o Medical e o Santa Teresa, e tem um hospital em Cuiabá, que é o São Mateus. Eu respondo para os hospitais de Tocantins, de Cuiabá e o de Brasília. Temos ideia também de continuar crescendo em Brasília, é importante. É um grupo de hospitais que quer ter representatividade onde estiver atuando. Representatividade com qualidade, mas representatividade com peso também. Porque, como eu disse, é muito difícil você negociar hoje se você não tiver algum peso para poder sentar à mesa com grandes players e poder dizer quais são as suas condições e não ter que engolir todas as condições que são passadas, né? Então, a proposta do Grupo Cora para frente é continuar crescendo, é uma proposta de, em poucos anos, estar com 5 mil leitos e ser, não a terceira, mas a segunda força do grupo hospitalar, de grupos hospitalares no país. É realmente uma coisa bastante empolgante, né? Para isso, o Grupo Cora ainda não fez o IPO. No momento, ele está fazendo todas as suas aquisições, tendo por trás um grupo financeiro, que é o Grupo HIG, que é dono de várias empresas e do Grupo Cora, né? E a partir do IPO, provavelmente, aí ele vai ter força financeira para ir mais ainda ao mercado e completar ainda mais
esse sonho deles de chegar em 5 mil vidas. Acho que a princípio era o que eu tinha para dizer, espero ter contribuído de alguma forma. Muito obrigada por enquanto, Tereza. Agora eu vou chamar o Júlio. O Júlio é diretor da Prevent Senior em Brasília e vai nos trazer um pouquinho desta estratégia diferenciada que a Prevent Senior vai estar utilizando em Brasília em particular e também contando um pouquinho da história de sucesso da Prevent. Muito obrigada, Júlio. Eu que agradeço, professora. Prazer estar do lado da Tereza. Foi um prazer ter negociado com ela e aprendi muito com ela. Rapidamente vou me apresentar. Eu sou médico, sou cirurgião torácico. Já me sinto bastante velho, eu tenho 25 anos de formado. Fiz toda a minha formação na Santa Casa de São Paulo, onde eu fiz meu mestrado, meu doutorado, em cirurgia torácica. Fiz uma pós-graduação em medicina integrativa no Einstein. Agora estou cursando o MBA pela Universidade de Miami em saúde, em health policy, que é algo que está realmente mudando minha cabeça. Falar um pouco da história da Prevent Senior é um pouco falar sobre a minha história pessoal. Minha vida profissional se misturou com essa empresa, felizmente, algo que eu carrego no meu DNA. Eu, em 2003, recém saído da residência médica, petulante como todo cirurgião, fui chamado para fazer uma avaliação de um convênio, novo de São Paulo. Cheguei nessa casinha que era na rua Humaitá, uma casinha pequena que tinha na entrada um estacionamento para uma ambulância, duas ambulâncias, e me falaram que o doutor Eduardo, que estava de plantão na UTI, me chamou para fazer uma toracocentese. Acho que foi a primeira toracocentese que eu recebi na minha vida. A toracocentese é fazer uma punção para tirar o líquido da pleura. E eu fiquei feliz, falei, poxa, vou começar a ganhar dinheiro com cirurgia de tórax. Eu me lembro que o acordo verbal foi de ganhar R$13,50 para fazer uma punção para tirar o líquido do pulmão do paciente. Quando eu entrei nesse pequeno hospital, eu fiquei um pouco assustado, porque eu falei, será que a vigilância sanitária sabe que esse hospital existe aqui no meio da Bela Vista, escondidinho entre a Brigadeiro e o Minhocão? E eu nem sabia que aquilo era um hospital. Eu perguntei, onde que é a UTI para fazer essa toracocentese? A moça falou, desce o corredor da cozinha. Então, eu literalmente passei dentro da cozinha, tinha uma senhora fazendo a comida para os pacientes. Do lado da cozinha tinha os lençóis pendurados, que eram dos pacientes, e eu cheguei para o tal do doutor Eduardo, que estava na UTI, e falei, oi, Eduardo, eu vim aqui fazer uma punção. Ele me recebeu, passou o caso, eu fiz o procedimento. Isso foi há 18 anos atrás. Esse é o filme, e agora se a gente for quebrar esse filme por fotos, na ambulância, quando eu passei para entrar no pronto-socorro, quem era o motorista da ambulância era o Fernando Parrilho, que é irmão do Eduardo. A senhora que estava fazendo a comida para os pacientes é a dona Mariazinha, que é a mãe dos dois, do Fernando e do Eduardo. E o Eduardo Parrilho, presidente e fundador da empresa. Aquele era o primeiro hospital da Prevent Senior, o Hospital Santa Maggiore Humaitá. Desde então, eu fui o único, o primeiro, e agora já não é mais único, felizmente, porque eu estou aqui em Brasília, mas a equipe já tem 14 médicos, 4 residentes, e aquele foi o primeiro impacto que a Prevent teve na minha vida, né? A Prevent, ela atualmente, eu falo isso com muito orgulho no peito e com os olhos brilhando, é a empresa de saúde que mais cresce sem aquisições. A gente tem crescido em torno de 22, 25% ao ano nos últimos 5 anos. Aquele hospitalzinho já não existe mais, entretanto, nós temos hoje 10 hospitais próprios, que nos torna a maior rede verticalizada na cidade de São Paulo. A gente tem quase 2 mil leitos próprios, então imagine um hospital de 2 mil leitos. Atualmente temos 550 mil vidas. Naquela ocasião que eu fui fazer aquela punção dos R$13,50, eles tinham mais ou menos 10 mil vidas.
E, além de termos os 10 hospitais próprios, nós trabalhamos ao todo agora com a expansão com mais ou menos 60 hospitais de rede credenciada. Então, essa é a pergunta que vale US$1 milhão, é mais ou menos o que a Tereza falou anteriormente. Como que vocês conseguem ter uma saúde financeira sustentável cuidando de um público que geneticamente consome mais o plano de saúde e pagando um valor absolutamente compatível ou inferior ou mais adequado do que o mercado atual oferece, né? A questão toda é a visão que, para mim, tem muito a ver com a história da Dona Mariazinha fazendo a comida, né? O foco é sempre o paciente. Isso parece um chavão, mas a empresa não é uma operadora financeira disfarçada de operadora de saúde, né? A Prevent Senior é uma operadora de saúde. É uma empresa que não tem capital aberto, é uma empresa totalmente familiar, são dois donos que cuidam dessa empresa. O ano passado o faturamento foi de 3,5 bilhões, e a gestão da saúde é o que faz a empresa rodar. Então, é uma empresa feita por médicos, todos os cargos de gestão, de alta gestão da empresa, são de médicos. Então, isso faz com que, quando nós optamos por tal procedimento ou tal processo dentro do sistema, o foco é médico e não exclusivamente financeiro. O desafio foi que o Dr. Sérgio Lopes, que é o nosso mentor em relação à expansão, que participou da primeira expansão da Prevent, indo para Santos, lá 10 anos atrás, se ele estiver assistindo, mando um abraço para ele, meu agradecimento. O desafio foi como criar esses sistemas que são muito fáceis de serem reproduzidos dentro da nossa casa, na casa dos outros. E essa definição dos sistemas e das etapas dos processos que são replicáveis, independente dos ativos, é que permite que a Prevent cresça. Então, há 10 anos, o Dr. Sérgio Lopes levou esse modelo para Santos. Em Santos foi a nossa primeira praça fora de São Paulo. Hoje, mantém-se uma carteira de mais ou menos 20 mil vidas. Há um ano e meio, a expansão começou no Rio de Janeiro. Começou realmente de um dia para o outro. O doutor Eduardo falou, vamos começar o Rio de Janeiro. Escolhemos lá 2 hospitais, 5 médicos. Né? E hoje o Rio de Janeiro já é um case de sucesso. 30 mil vidas, um ano e meio. Parceria com os principais hospitais, Samaritano, Procardíaco. E há mais ou menos 1 ano e 2 meses atrás, um emissário me ligou falando num sábado de manhã, o doutor Eduardo quer que você vá para Brasília. Eu falei, lógico que eu vou na segunda, ele me ligou no sábado, vou na segunda, volto na terça, na quarta. Ele falou, não, que você vá para Brasília. E literalmente eu vim para Brasília, trouxe meus gatos na mala, vim com uma mão na frente e outra atrás e com o nome da Prevent nas costas. O que me deixou com insônia durante alguns meses, que até hoje eu sofro um pouco disso. E com esse conceito, né, com esse DNA que eu tenho dentro de mim, que já é misturado e totalmente interconectado com o que a Prevent tenta oferecer, a gente construiu aqui em um ano uma rede diferente. Por que diferente? Porque a gente notou que o estudo que foi feito em Brasília foi que 80% da população do plano piloto, por exemplo, tem plano de saúde, que já é diferente de São Paulo, que é diferente do Rio de Janeiro. Desses 80%, 20% tem 2 planos de saúde dentro de casa, porque a esposa trabalha no Senado, o marido trabalha na Câmara, então tem isso, essa questão. Além disso, o IDH, o maior IDH do Brasil, é aqui no Lago Sul.
E a Prevent Senior é um plano de saúde voltado, inicialmente, porque agora também a gente já está mudando, voltado para o aposentado classe média. Poxa, então como encaixar um plano para o aposentado que mora na Mooca, que mora nos Jardins, que mora no, na Vila Madalena, encaixar numa situação tão peculiar quanto Brasília? Então, em Brasília, a gente teve a primeira oportunidade, isso foi um convencimento bastante grande que a gente teve que fazer com a presidência, em criar-se um plano diferenciado, aonde a gente pudesse não só oferecer o plano regional para o padrão São Paulo, o padrão de usuário São Paulo, mas também oferecer um plano que seria um plano premium, com hospitais como o Anchieta e como o Sírio-Libanês. Então, o curioso hoje é que a gente, com o ticket que o beneficiário paga em São Paulo, ele tem direito, aqui em Brasília, a passar no Alvorada, no Anchieta e no Sírio-Libanês, o mesmo ticket. E a gente está falando para um paciente idoso, acima de 59 anos, com tudo incluído. Tudo incluído que pode ser, e muito mais um pouco, muito mais, é isso que a Teresa falou da mãe dela, o cuidado da Prevent Senior e todas as linhas de cuidado, a gestão do cuidado, a gente está falando num valor em torno de R$ 1.900. Então, esse foi o impacto, está sendo o impacto da Prevent na cidade. Para isso, a gente tem que ter uma gestão do paciente muito bem feita, muito certeira, muito adequada. A gente gasta dinheiro sem se preocupar onde precisa, mas não gasta onde não precisa. E para isso a gestão tem que estar na nossa mão. Então, os pacientes, quando eles entram nos hospitais, isso é um modelo da expansão. Os pacientes, eles entram nos hospitais, quem assiste o paciente, do começo ao fim, não é o médico do hospital que está de plantão, é o médico da Prevent Senior que vai ao hospital ver esse paciente. E esse médico, ele está alinhado com o que já foi pré-definido para esse paciente, com o que a gente chama de linha de cuidado. Então, o paciente não fica rodando dentro de um hospital mercantilista, em cada canto, em cada esquina que ele bate, sai um cifrãozinho que se desperdiça, né? Então, esse é um modelo que permitiu que a expansão acontecesse, esse é um modelo de sucesso, por isso, essa semana a gente começou a operação em Curitiba, em Porto Alegre. Estamos começando a montar toda a carteira no estado de Goiás. Em Goiânia já estamos praticamente também com esse modelo já alinhado e pronto. E é replicando a gestão do cuidado, os processos, independente de ter um prédio escrito Hospital Santa Maggiore, que na realidade podia ser aquele predinho que eu falei para vocês da Rua Maitá, ou hoje esse predião que tem aí perto da tua casa, professora Adriana, lá no Morumbi. O processo é o mesmo, né? Então, é esse o modelo que a gente faz. Muito obrigada, Júlio. Eu estou aqui ouvindo a fala de vocês e estou me recordando de todas as mudanças que aconteceram na saúde no Brasil. Nós sabemos muito bem que a profissionalização na saúde, ela está atrasada em 50 anos em relação aos demais segmentos da indústria. E o que foi que alavancou a profissionalização? Foi em 2005, quando da aprovação de que capital estrangeiro pudesse entrar na administração e no controle do serviço de saúde, primeiro com as seguradoras, foi quando da entrada da United Health no Brasil, comprando a Amil, e a gente sabe que a United Health amargou um prejuízo enorme nesse momento, mas depois com a entrada da possibilidade de ter esse capital estrangeiro fazendo controle e administração de hospitais. A partir daí, o que nós temos observado na Fundação Getúlio Vargas, e somos muito gratos por estar ajudando nessa profissionalização, porque estes gestores de todos os hospitais do Brasil, né, de todos os segmentos do Brasil,
eles são profissionalizados por nós. Eu tenho a grata satisfação de ter da Prevent Senior uma média de 10 alunos por turma, em todas as turmas, desde que o curso existe. E a maior parte dos líderes da Prevent Senior que fizeram o curso de profissionalização e gestão fizeram comigo. Meus alunos. Foram meus alunos e são meus alunos. E então, por isso que a gente está indo tão bem, professora. Já sabemos quem é responsável por isso. É verdade. E também temos muitos alunos, não só do Anchieta, como todos os hospitais de Brasília, enfim, do Brasil afora. E o que é importante nós observarmos é que houve uma mudança rápida no processo de profissionalização. Por muitos anos, nós podíamos contar nos dedos quais eram os hospitais profissionalizados no Brasil. E, na verdade, não passava de uma mão. Se nós levarmos em consideração que a média de hospitais no Brasil era em torno de 7 mil, depois, com as fusões e aquisições, isso baixou para 6 mil e pouco, e se você pegar todos esses hospitais e colocar em uma mão os que são profissionalizados, o que nós observamos era que muito havia e há ainda para ser feito. Muito. Né? Então, muitas das coisas que foram colocadas, tanto pela Tereza como Júlio, são importantes porque quando nós falamos para os nossos alunos da importância de se conhecer Value-Based Healthcare, também chamada no Brasil de medição de valor em saúde, da importância de encontrar e descobrir e conhecer mais o que é gestão baseada em evidência, a importância de entender a relação das operadoras e a regulamentação dos planos e as relações entre os diferentes stakeholders, nós estamos falando aqui de algumas propostas, ferramentas e técnicas que já existem no exterior há décadas e que acabam sendo novas no Brasil, porque, na verdade, nós acabamos vindo construindo esse processo de profissionalização na gestão, que nesse segmento só é diferente na área da indústria. Até porque a indústria ela já tem uma história centenária, porque as matrizes são europeias, são americanas, e assim elas acabam trazendo essa profissionalização de muitas décadas e acabam utilizando das mais modernas ferramentas de gestão, e por isso eles estão muito, mas muito à frente das demais áreas da saúde, que, na verdade, são as clínicas, os hospitais, os laboratórios e as operadoras. As operadoras, elas também começaram a se profissionalizar. E eu me lembro muito bem que a Sul América Saúde, que tem sua origem no Rio de Janeiro, começou a profissionalização conosco na Fundação Getúlio Vargas. Me recordo quando houve uma decisão da liderança da Sul América em enviar todos os diretores e todos os superintendentes de então para fazer profissionalização conosco na Fundação Getúlio Vargas. A partir daí, nós observamos uma mudança muito grande na forma de se planejar, implementar e propiciar melhoria contínua dos serviços prestados. Então, é muito interessante você ver o desenvolvimento, o crescimento e a melhoria, não só nos protocolos de segurança, qualidade de assistência ao paciente, como também observar que esse gestor, que até então médico, mas que era gestor de fato e não gestor profissionalizado, começa a entender a empresa de forma sistêmica e começa a perceber o quanto os processos decisórios envolvem não só a análise do cenário macroeconômico, político, cultural, social, mercadológico, dentro do macro cenário mundial, no mundo globalizado, assim como os intervenientes com relação a cada uma das regiões, estados, cidades e as suas áreas adstritas. Isso é bastante significativo, nos faz bastante feliz, e hoje nós podemos discutir com esses alunos, que são gestores de fato, querem se profissionalizar, quais são as melhores práticas e de que forma eles podem estar entendendo de forma abrangente de longo prazo como tomar decisões para que o resultado final da organização esteja alinhado à estratégia e os objetivos que levam essa organização
a crescer e ser cada vez melhor. E aí, então, vamos fazer aqui algumas outras colocações para que a gente possa melhorar esse processo de discussão e fazer com que todos aqueles que estão nos ouvindo possam também tirar as suas dúvidas com relação a isso. Tereza, me conte uma coisa. Existe dentro do Grupo Cora uma preocupação com a profissionalização dos gestores? Existe, sim, e é bastante forte. O Grupo Anchieta também traz isso no seu DNA, né? Até porque a gente brinca e diz que a junção dos dois DNAs foi muito próxima. Todos nós passamos por treinamento, até oficina de líderes, nós passamos por treinamento de gestão, nós passamos por treinamento de avaliação, como ser avaliado e como avaliar os nossos colaboradores. Principalmente falando muito sobre o ponto de vista de documentação de tudo que se faz. Nós todos buscamos uma acreditação, a gente agora vai atrás da Joint Commission, já que a gente é ONA 3, então nós vamos atrás da Joint Commission. Para isso, a gente precisa estar com tudo muito documentado. Então, não basta a gente chamar um colaborador e dizer assim, olha, eu gostaria que você mudasse essa maneira de fazer, talvez assim, talvez assado, talvez cozido. Estou dando um exemplo, né? Uhum. A gente tem que estar com isso absolutamente bem documentado. A nova empresa de saúde é uma empresa documentada. Ela é uma empresa que é documentada desde o prontuário, que sempre teve que ser documentado, né? Sempre teve que ser bem escrito, até todos os processos mapeados e todas as ações sendo formalizadas. Muito bom, Tereza. Você sabe que você está falando da Joint Commission? Eu participei de toda a tradução dos protocolos da Joint Commission em 1994, quando eu então trabalhava no Hospital Israelita Albert Einstein, que foi o primeiro da América Latina a ser acreditado pela Joint Commission. E hoje, quando nós frequentamos os diferentes hospitais, seja para fazer avaliação, diagnóstico situacional, orientação, etc., uma das coisas que nós percebemos é que começa a haver um processo de mudança na relação médico-paciente, hospital-paciente. Eu me lembro o quanto não só a própria organização, mas o médico ficava extremamente preocupado quando o paciente e o familiar pedia para ver o prontuário. Então, isso era um baque para a organização não profissionalizada, né? Já na organização que tem, por exemplo, uma acreditação pela Joint Commission, ela mesmo oferece para o paciente, o familiar e o prontuário. Você gostaria de ver o prontuário? Você gostaria de ver exatamente o que está sendo feito, desenvolvido para o seu plano de cuidado? Outra coisa interessante que o Júlio falou e que nós chamamos na gestão de case management é essa proposta que a Prevent Senior está trazendo para Brasília e para outras cidades, que é o fato de você ter alguém responsável pelo paciente durante toda a transconsulta, inclusive depois trabalhando pela sua promoção e prevenção, evitando novas reinternações. Ô, Júlio, vocês, quando pensam em enviar este médico até o hospital, esse médico, ele fica responsável também por esse paciente depois que ele recebe alta ou não? Tereza, Adriana, desculpe, falhou a minha internet durante sua pergunta. Você se importaria de repeti-la? De jeito nenhum. Eu estava dizendo que esse modelo que você descreveu para a introdução da proposta da Prevent Senior em Brasília, nós chamamos na gestão de case management. E no case management, o que acaba acontecendo é que quem é o responsável pelo paciente, ele responde pelo paciente não só durante a transinternação, que podia ser do ambulatório até a UTI, se for o caso, mas ele responde pelo paciente depois da alta também, de forma a poder orientá-lo com relação a métodos de prevenção e promoção para que evite a reinternação. Vocês estão pensando em alguma coisa nesse sentido, não? Estamos pensando, não. Isso já é um fato. Isso já acontece na expansão. Esse é um modelo da expansão. Então, se você me permite até me alongar um pouquinho na resposta, o paciente prevente, o beneficiário prevente, quando ele entra no plano, ele ganha um médico que se chama médico mentor. Então, esse paciente, inicialmente, é carteirizado.
Então, eu identifico que é uma senhora de 60 anos que tem um câncer de mama, diabética e hipertensa. Isso pelo sistema, a gente já está, isso tem no nosso próprio sistema, esse paciente merece seguir uma linha de cuidado pré-definida, que é a linha de cuidado, por exemplo, da paciente com câncer de mama. Essa linha de cuidado define que ela tem que fazer exames de glicemia a cada 3 meses, uma avaliação com oncologista uma vez por ano e assim por diante. Bom, o médico mentor que tem essa visão macro conduz essa paciente pela linha de cuidado. Se por algum motivo ela se distancia disso, é como se fosse o pastor que fica pastorando as ovelhas, vamos seguir esse caminho. E para tal, a gente criou uma estrutura que a gente chama de hub, onde além do médico tem uma enfermeira e uma gerente de relacionamento. Por que que eu estou contando isso? Porque quando o paciente interna, a dona Maria, que tem câncer de mama, diabética e hipertensa, o médico hospitalista, que é o que assiste a paciente, comunica-se com esse médico mentor. Então, não efetivamente precisa ser o mesmo médico, mas toda a linha de cuidado e tudo que já aconteceu com essa paciente já está disponível na nuvem e a gente consegue acessar. Então, durante a internação, o evento da internação no período do H, do período hospitalar, não está descolado do que a paciente tinha no ambulatorial e nem na desospitalização. Então, uma vez que tem uma trajetória definida, não precisa ser efetivamente o mesmo médico enquanto pessoa, mas é a mesma estrutura que vai estar cuidando dessa paciente do começo ao fim. Em Brasília, a gente teve a felicidade de credenciar médicos hospitalistas que têm consultório. Então, aqui, efetivamente, vai acontecer isso. O paciente foi visto pela doutora Priscila e, na alta, vai acompanhar com a doutora Priscila. Mas não precisa, porque a gente já sabe quem é o médico mentor, que tem essa visão macro da trajetória do paciente, e já sabe o caminho que essa paciente tem que perseguir. Então, tanto faz se é a doutora Priscila ou o doutor Júlio que está assistindo ela. Muito obrigada, Júlio. Ô Júlio, e existe aí, no futuro da Prevent Senior, alguma proposta para desenvolvimento e profissionalização dos gestores, já que hoje em dia as pessoas arcam com os custos e buscam a sua própria profissionalização? Professora, a Prevent é uma empresa jovem, é uma empresa que tem 25 anos. Eu acho que ela... Eu estou muito tempo aqui e eu sinto que esse amadurecimento profissional da empresa vem ocorrendo nos últimos 8 anos, provavelmente. Todos os gestores, médicos gestores em cargo de diretoria, têm a formação do Lean Six Sigma, que é a Prevent que fornece. Os diretores executivos têm a formação também a gente tem essa parceria com a Universidade de Miami, então a Prevent fornece isso para os executivos. Nós, dentro da empresa, temos o Instituto de Ensino e Pesquisa, onde todos os treinamentos e participações e discussões sobre essas formações acontecem. Mas eu acredito que, como ele disse, ainda estamos em fase de amadurecimento. É da política, ainda de parte dos gestores ou dos diretores, mas a vivência da Prevent é muito no corpo a corpo e no dia a dia. A gente faz um almoço com o dono toda segunda-feira. Praticamente todos os médicos se revezam e vão almoçar com o doutor Eduardo. Então, esse contato, ainda é uma empresa... familiar no sentido do afeto. A pessoa que tem um bom afeto, que vem por caminhos transparentes, que tem características pessoais atraentes, muito mais do que um grande cirurgião torácico,
a chance de crescer dentro da empresa, e a empresa, captando essas pessoas, cria, dá ferramentas. Mas ainda, eu certamente, eu falo isso com muita humildade, eu acho que ainda a gente tem muito que amadurecer nesse sentido. Mas você sabe que você falou uma coisa, Júlio, que é sensacional, porque hoje as grandes organizações estão fazendo justamente o caminho contrário, que é a história da conversa com o presidente, que é uma coisa que o Google faz diariamente, é algo muito reclamado nas organizações onde aconteceu um distanciamento da liderança com os seus colaboradores e a base, né? Então, isso é uma prática louvável, muito interessante, e eu espero que não se perca nunca. E, não obstante a Prevent estar do Amazonas, né, até o final do Rio Grande do Sul, que se mantenha essa relação de proximidade, que isso é muito bom. Tereza, e o Grupo Cora? Existe, na verdade, uma preocupação em que a busca dos atuais gestores por profissionalização aconteça e que a busca no mercado seja por profissionais profissionalizados? Eu acho que isso é uma tendência que não tem volta em todas as áreas, né? Principalmente em quem quer crescer, em quem quer crescer com consistência, né? Por exemplo, você trazer um executivo, uma pessoa de mercado para trabalhar hoje no Grupo Cora ou dentro do Anchieta, enfim, que não seja uma pessoa extremamente preocupada com o NPS, é um tiro no pé. E eu tive, há pouco tempo atrás, uma pessoa que trabalhava com a gente, que teve muito pouco tempo com a gente, quando a gente falou assim, por que o NPS? A pessoa assim, o que é NPS? Na hora que ela falou isso, sabe quando fica aquele cheiro esquisito na sala, todo mundo olha um para a cara do outro, ninguém entendeu nada? Porque isso é essencial. Uma empresa que não vive para o seu cliente, para a experiência que o cliente tem, não vai sobreviver. Então, a gente está procurando pessoas no mercado que tenham vejam o mundo dessa forma, que estejam acostumados a entender metas, que sejam acostumados a entender projetos, que saibam fazer gestão por diretriz. E tudo isso só acontece quando você está profissionalizado. A gente tem que aprender isso. Isso não é uma coisa que... O ser humano não nasce. Agora eu já sou uma pessoa ótima para fazer gestão por diretriz, já entendi tudo, eu sei lidar com isso. Não. Da mesma forma que a gente não nasce aprendendo a usar Excel para tudo. A gente precisa aprender. Então, uma pessoa profissionalizada que tenha um curso consistente de gestão, que tenha aprendido essas coisas, que esteja antenada com o que está acontecendo. Porque fazer o curso não é só fazer o curso. E o networking que a gente faz quando faz o curso? E as pessoas que a gente conhece, a quem a gente pode recorrer na hora que a gente precisa ou na hora que a gente quer saber uma informação? Então, isso tudo é muito importante, é fundamental nas novas pessoas que vão entrar nesses quadros da empresa, que também é muito jovem e que tem muito para crescer. E, Tereza, você agora é importante para o nosso aluno que está ouvindo. Vocês estão contratando ou não? Eu acho que, nesse momento, para Brasília, não. Né? Porque o que aconteceu? Na hora que a gente juntou, a gente está fazendo a hora que a gente está jogando as coisas para matricial. Quer dizer, o RH vira matricial, não sei o quê vira matricial. Então, esse é um momento de rearranjo, de reequilíbrio. Mas a partir do momento que a gente tiver reequilibrado, certamente, porque crescer está no DNA dessa empresa. Maravilha. Júlia, agora é a sua vez. Eles estão muito interessados em saber como é que faz para trabalhar na Prevent Senior. Conta para a gente. julio.motti@preventsenior.com.br A gente está em plena expansão. A gente precisa de médico. E o mais importante, professora, quando a gente efetivamente não precisa, o fato de ter vindo de São Paulo, o que mais me ensinou nesse movimento foi ter sentado na sala de reuniões que a gente tem e vir esses candidatos de diversas áreas escutar um pouquinho sobre eles. Isso foi o principal termômetro para que a gente adaptasse a operação para cá. Então, sim, precisamos de pessoas transparentes, afetivas, bem formadas, que tenham um papo direto e reto, que saibam escutar, que saibam se posicionar, que tenham adaptabilidade,
que tem vontade de crescer, que não tem medo de mudar de um dia para o outro, porque isso acontece, é uma empresa em franca ebulição. As coisas acontecem tudo ao mesmo tempo agora. Uhum. Então, sim, precisamos. E eu vi aqui uma perguntinha, se der para responder, que a Thais me mandou, tem a proposta de ampliar o perfil de beneficiários por uma faixa etária mais baixa. Sim, a Prevent Senior é responsável por todos os atletas do COB, do Comitê Olímpico Brasileiro. Nós temos hoje uma estrutura montada para atender pacientes que nos representam lá em Tóquio. A gente sabe cuidar do mais difícil, que é o idoso. Cuidar do jovem é muito mais fácil. A ANS não permite restringir a idade. Então, em Brasília, temos 4 gestantes, a gente começou a vender faz 40 dias, 500 vidas, 4 gestantes, um paciente internado, um paciente pediátrico internado no Anchieta. Então, já mudou o perfil, já mudou o perfil. Né? Então, precisamos sim de parceiros em todas as áreas do cuidado. Me procurem, podem mandar e-mail, e vai ser um prazer sentar e aprender com todos vocês aqui da cidade. Ô, Júlio, eu imagino que essa sua caixa de e-mail vai ficar lotada, não sei como é que você prazer. Vai encontrar. É um prazer. Agora, eu tenho 2 perguntas aqui para a Tereza. A Alessandra Zanqueta, ela está perguntando o seguinte: qual o maior desafio para a saúde suplementar em OPME, na visão de vocês? Resistência dos cirurgiões em aceitar como homologadas ou capacitação das equipes de compras? Negociação, auditoria ou ambas? Olha, esse é um desafio que vale mais de US$1 milhão. Esse vale bem mais de US$1 milhão nesse mercado, né? E eu vou falar dos dois lados do balcão, vamos dizer assim. Existe uma operadora que tem que cuidar dos seus próprios custos, e existe um hospital que tem que comprar e tem que negociar, e existe também o fornecedor de OPME que compra no exterior e revende aqui, né? E essa cadeia é uma cadeia que está sendo, o tempo todo ela está passando no liquidificador, porque já deu Polícia Federal, a gente aqui em Brasília tem essa experiência, né? Já deu uma série de problemas nesse nível. Eu acho que, número um, falta todo mundo sentar na mesa, sentará à mesa, né? É mais bonito, e chegar à conclusão de que é um negócio, mas é saúde também. Então, é um negócio que tem que ter qualidade, tem que ser rentável para todo mundo, porque ninguém é filantrópico, todo mundo tem que ter sua receita nisso, mas não é preciso que se crie tantos subterfúgios para que uns ganhem mais do que outros. É muito importante. Eu acho que está faltando... eu vou usar a palavra moralizar, mas não pensem no sentido de moral, mas no sentido de formalizar essa relação. Senta todo mundo numa mesa. Se o material A é tão bom quanto B, vamos ver, vamos comprar o que for melhor, o que dá qualidade, segurança e um preço justo para todo mundo. Porque, no final das contas, quem tem plano de saúde vai pagar isso no final. Não pensem que não existe almoço grátis e não existe OPME que não vai sair do bolso de alguém. E operadora também não é empresa de benefício. Ela é uma empresa que tem que dar dinheiro, sim. Se ela não der dinheiro, vou dar o exemplo da Previs para o doutor Eduardo, ele vende e vai fazer outra coisa com o dinheiro dele. O acionista tem que ser remunerado. Em todas as matrizes que a gente está falando. O acionista produtor, vendedor, comprador, operadora, todo mundo tem que ser remunerado. Mas a gente pode sentar e tornar isso um pouquinho mais equânime para todos que estão envolvidos nessa negociação. E é importante também citar o quanto a compliance foi, depois de uma série aí de movimentos complicados, adotada por todos os stakeholders com o objetivo de fazer com que essas decisões fossem muito mais técnicas e também para dar resultado para as organizações que discutiam isso, do que situações onde intermediários acabavam, de alguma forma, utilizando desta compra de uma forma, vamos dizer assim, não muito ética e não muito
moral, né? Muito bem. Aqui temos mais uma pergunta para você, que é o seguinte. O avanço das franqueadoras voltadas à saúde, desde as odontológicas até todas as outras, são uma ameaça para a saúde suplementar? São uma novidade, né? Agora, eu acho que o tempo separa o joio do trigo. Você pode, vamos usar uma franqueadora que não seja de saúde, para não ferir nenhuma suscetibilidade, mas vamos dizer que eu tenha a franquia de um McDonald's. Nem todos os McDonald's que a gente frequenta são iguais. Tem McDonald's que a gente olha e diz assim, as coisas são mais organizadas, é mais limpo, aí tem uma série de coisas. E isto também acontece em qualquer mercado. Então, no primeiro momento, a gente faz assim, mas o franqueador tem que ser responsável pela qualidade do que o franqueado faz. E, por último, o mercado sempre, sempre se estabiliza. Tem uma hora qualquer que o mercado decide. Ele diz, olha, eu vou na franquia tal, porque essa aqui está mantendo a qualidade. Eu não vou na franquia tal, porque essa aqui não está mantendo a qualidade. Não adianta dizer que o nome vai carregar o tempo todo. Não vai. Tem que ter a qualidade e a experiência da pessoa na hora que ela for entrar naquela franquia. Perfeito. Júlio, como é que a Prevent se relaciona dentro desse aspecto com os seus fornecedores? Porque, assim, nos hospitais existe geralmente um pool que alguns hospitais fizeram, né, que são hospitais que se associam a outros hospitais para ter uma força de barganha maior e conseguir baixar preço de uma maneira geral. A Prevent Senior já é grande por si, né? Ela nem precisa de parcerias, mas essas decisões, como é que elas são tomadas? Isso mudou muito com o decorrer da nossa evolução. Atualmente, a gente negocia direto com a fábrica. Ficou tudo muito fácil. O que, para a gente, permite fazer, por exemplo, cirurgia robótica, que não está no rol, para todos os pacientes que têm câncer de próstata e precisam. No meu caso, a gente faz cirurgia por videotoracoscopia, usa as pinças mais modernas que tem, que se eu for operar fora em outro hospital, o plano de saúde, por exemplo, Sul-América, não vai me permitir pagar. A gente tem a força, a Prevent tem o tamanho da cidade de Lisboa. Então, quando a gente vai conversar com a Medtronic ou com a Johnson, eles sabem disso. O desafio agora, professora, está sendo trazer esse modelo para as praças. Porque aqui tem o distribuidor que não quer dançar conforme a música. Porque tem esse esquema que... esquema não, essa palavra pode ser mal entendida. Tem esse caminho que é muito maior. Então, no Rio, a gente já está criando um centro de distribuição de produtos nossos, que isso demanda aí uma série de estrutura física, documentação e tudo mais. Aqui em Brasília, a gente não sabe como vai evoluir. Por hora, quando a gente tem alguma cirurgia ou quando tem um procedimento, o OPME fica por conta do hospital, eles fazem um orçamento e a gente tem um setor que avalia isso. E de acordo com o que é praticado em São Paulo, a gente acaba optando por um ou por outro material. Maravilha. Tem mais uma pergunta para o Júlio e depois tem pergunta para os dois. A pergunta para o Júlio é o seguinte, o mentor cuida de quantas vidas? Em São Paulo, um médico mentor cuida até de 15 mil vidas. Em São Paulo é muito grande. Aqui, por enquanto, a gente tem um único médico mentor que está cuidando das 500 vidas, o Dr. Júnior, cuidando muito bem. Mas a gente classifica esses pacientes, né? Então, são pacientes de alta complexidade, então tem que ser 1.000 vidas, 2.000 vidas. Mas a classificação faz com que se determine quantas vidas um médico vai cuidar. Então, quando faz a carteirização, a gente sabe se é um paciente de alta, de média ou de baixa complexidade e, em função disso, coloca ele dentro de uma mentoria. Maravilha. Para finalizar, que nós já estamos aqui no nosso tempo, eu vou fazer duas perguntas que serão as últimas para ambos. A Lívia está perguntando o seguinte,
Qual a perspectiva de adesão para os graduandos e graduados de farmácia para atuar na farmácia clínica das suas empresas? Olha, é tão fundamental que não tem como não pedir para que esse profissional esteja perto. Não dá para você trabalhar hoje como operadora, como a gente trabalha com pacotes, como a gente tem com a Prevent mesmo, se a gente não tiver um profissional desse, de farmácia clínica, que seja capaz de nos ajudar a cada passo do que a gente está fazendo. Para escolher, para ter as melhores escolhas, para poder fazer as melhores opções, mantendo custo e qualidade. É um profissional essencial. Eu acho que tem uma vaga lá no Anchieta, hein, gente? Olha que maravilha! Olha, todos aí, prestem atenção! Farmácia clínica, vaga no Anchieta. E você, Júlio? É, aqui, como a operação está toda na mão dos hospitais, né? Então a gente não está contratando especificamente graduados em farmácia, farmacêuticos não, graduados em farmácia. Mas, de qualquer forma, se tiver uma pegada de gestão ou algo que seja complementar, sim. Perfeito. Mas você saberia dizer se em São Paulo existe essa abertura ou não? Não sei. Infelizmente, não sei, professora. Eu não sei como que andam as coisas em São Paulo. A Prevent é uma empresa que não para. Uhum. As coisas mudam a cada dia. Então, assim, é sempre bom quem está se formando estar próximo da Prevent. Porque sempre surge alguma oportunidade. Assim, a gente não para de crescer. Em um ano, a gente lançou 4 praças. Logo vai sair Minas Gerais. Logo vai sair Florianópolis. Então, assim, vem com a gente. É isso aí. Isso aí. Então, eu ando por São Paulo, a cada esquina surge um hospital novo da Prevent Senior. Então. agora, a minha mãe andou visitando, disse que são maravilhosos. Muito bem. A última pergunta para os dois agora. E sobre diversidade e inclusão? O que vocês podem falar a respeito nas empresas de vocês? Tereza. Olha, isso é uma coisa que a gente já tinha no DNA do Anchieta e que também se combinou com o DNA da Cora. Hoje faz parte da responsabilidade social de qualquer empresa trabalhar com diversidade e trabalhar com inclusão. Eu sou de uma época em que dificilmente uma mulher chegava à gerência e mais dificilmente ainda chegava à diretoria. A gente sabe que tem muitas empresas ainda assim no Brasil, né? Uma época que a gente podia olhar numa mesa diretora e não tinha nenhum afrodescendente sentado nessa mesa. Na minha turma de faculdade, eu tinha uma colega afrodescendente e uma colega japonesa, né? Isso hoje, graças a Deus, mudou muito. E eu acho que as empresas que não trabalharem com isso não vão estar daqui a 10 anos no mercado funcionando. Desculpe, professora. Não, por favor, Gil, fica à vontade. Não, eu faço das palavras da Tereza as minhas palavras, mas de qualquer forma ainda é muito incômodo, né? No meio médico, a gente vê, tem realmente mais. Atualmente tem mais médicas mulheres do que médicos homens, mais ou menos 56%, alguma coisa assim. Mas ainda negros, é muito difícil a gente ver isso. O meio é viciado, né? Então, eu conheço poucos médicos negros em São Paulo, na cidade de São Paulo. E isso se repete dentro da empresa, porque isso não é um vício da empresa, isso é um vício histórico, cruel, que a gente carrega, né? Então, pois não. Por coincidência, meu pai foi internado na Prevent Senior e o médico diarista do hospital era um negro. É mesmo? É. Que legal. Olha que interessante, legal, né? É. Muito bom. E aí eu vou dar um depoimento. Eu fui a primeira mulher coordenadora acadêmica executiva do Núcleo próprio São Paulo da Fundação Getúlio Vargas. Uau! Nas reuniões, nós tínhamos lá mesas lotadas de homens coordenadores e eu a primeira mulher. E hoje nós temos várias, né?
Então, eu acho que todos esses movimentos, eles tendem a realmente trazer a possibilidade de que as pessoas tenham a clareza de que todos podem tudo, desde que queiram verdadeiramente. Isso. Né? Então, nós certamente chegaremos lá. Bom, meus amigos, nós chegamos aqui no nosso limite. Eu quero agradecer muitíssimo a presença de vocês, Tereza e Júlio. Eu tenho certeza que foi de grande valia para todos os nossos ouvintes e quero poder contar com vocês em outras oportunidades. Muito obrigada. Obrigado imensamente. Prazer tê-las comigo. Prazer foi nosso. Tchau, amigos. Tudo de bom? Tchau, tchau.